following video is with entertainment purposes only and should be watched with that mindset. The opinions and anecdotes given in this interview are merely that, and it does not reflect the view or affiliations of Techito Denken. This video is not intended to criticize or insult anyone or anything, and it should be taken simply as an opinion and entertainment. If you get offended or triggered with easiness about certain facts or opinions, do yourself a favor and stop being stupid. Thank you. Techito Denken. Hello, everyone, and welcome back to Techito Denken. For our first interview, we have Ashley from Curaçao. Hello, Ashley. Como está, Dushi? I'm very good, and you? Me também está muito bom. Bem calor, pero no estoy en gran forma. Oh, what's the weather like in the Netherlands right now? Yeah, agora aqui está 25 de madrugada. Também, ó, que ver, já 23, 27 graus na cena. Qual está calor ainda? Então, já den dia e por aí, até 36, obzo. Também está muito calor. So, Ashley, please introduce yourself. Okay, bom, this my number is Ashley, and I'm 29, okay? Ami anan sa eigenlijk na un isla ku llama Saint Lucia, ku da den Caribe dambe. Anto ya mi tata ta di Venezuela, mi mama di Guyana. Anto ya mi tin tres ruma hamber. Ahora ki mi ta studiando na Holanda, pa manera hobi di nos rumanang antiano ta si. Ora nang ka banang havo obzo, nang da bin Holanda bin studia. Anto ese mi ta siendo ora ki. We can say that you are a very multicultural person. No sorbisa, ya. Yeah. Can you tell us a little bit about the place that you grew up? Corso Corsau está uma isla muito bonita. Mira que era a gente de Corsau e uma de Corsau. A mi abo nos está bendecido. Ah, é chance para viver na Corsau. E a gente está muito warm. Você não está cozinhando muito doce. E o estilo de vida também na Corsau é muito relax. A mi está na Corsau tem a oportunidade para a maneira que dizem a minha vida. Vou traduzir o pé. Não tem muita complicação para lograr o dulce na vida. That sounds great, yeah. In my heart, also, I feel like I belong to Curaçao, part of me. Yes. When you hear the word Curaçao, what is the first thing that comes to your mind? Okay, ahora me tiene de Curaçao, pues aunque cu e porta zona cliché, e palabra que te viene a mi mente ta cas. So, a mí te considera Curaçao mi cas. El abrir mi cas, ahora cu mi te bota tin 8 años, como muda, by viva na Curaçao. Anto ya ta na Curaçao, mi asinha dos idioma novo, cu ta pavimento, cu hula. Holandês, e não me acaba minha escola, e não me traga meu amigo, não. Jay tá recomenda de Curaçao, me gusta. Que mania, Curaçao tá com mi casa. Ora com mi família, não tá meta aia, que man também, sobretudo, me senti mi mesma, marana e isla. Você tem bom pro meu vídeo, right? Bo abissa com a bo mesmo tá representa hopi diferente país assim, né? Bo nota senti que bo tem echt um identidade. A mim, me não percebi, eu tá senti mi assim, né? Right? Mané, me abissa, eu me senti mi echt con di Curaçao, pero mi to comprende lo que bota senti pa sobra unda con mi bai, sea ta Venezuela, Guyana, Curaçao, of aquí na Holanda, sempre lo mi guardo mira manera un extranjero, bosa? Wak a mi to senti mi ko yu Curaçao, anto sempre iba kaya of na school, unda kuta, ora ku ngende sera con si kumi, ora nam banader mi sempre ta Venezuela of Colombia, kama nunca na nato considera ya porta ta Jackie eta, porta ta yu Curaçao eta, mi no sa citador di mi accent of lo que cuta, pero a mí te sentí mi un manera, pero na no te considera mi dita na un manera, bosa, pero ya, Curaçao te queda mi casi de mi corazón. So being that Curaçao is your home in your heart, basically, in your experience, can you tell us a little bit about how is the society of Curaçao? How are they welcoming towards the expats that come to live in there? Because as you say, they don't give you really the chance, so the benefit of the doubt of whether you are from there or you are from somewhere else, they always are basically judging you and saying that you are from a specific place, even though you may not be very well. Yeah, so in your yeah. opinion, what do you think it's like to be an expat and at the same time a local in this society? Yeah, well, Curaçao é uma isla, um país, é um pequeno, ok? Me te quero que, mesmo com qualquer outro país, sempre vou trabalhar em gente que tá roupa vrindelic na estrangeiro, não, então vou trabalhar em gente que não tá nenhum tipo vrindelic, porque a pessoa tá sentindo me sufocar de na mes isla. A mí personalmente, la que dice mi experiencia personal, por lo menos a Curaçao, aunque tú te vayas a hopi, hay que pasar, que me en la escuela, me estoy pidiendo de mucha, ¿eh? Mi no te quiero cuando vota mucho lo botín, el pensamiento tan malo, vos sabes, en momento, pero for de hopi young, siempre, joven, me importa si te pausa tan junga, u otro ende, cuta de, ya, mi cultura pasó, y gente nan, de Curaçao, no te vayas a approach mi hopi fácil, vos sabes, entonces, siempre nan, está gritando, joven, vai, vos país back, cu cosa na
assim, então me tá vrachni nessa Jesus. Se você pensa assim, acaba maneira o mucha. E quando vai para pa ora bobira adulto, você? Então me saco essa nota enorme. Passou me a conhecer ainda na mais greatness na corso. Cu, sim, não se tá mirar a minha maneta. E corso bota, que mana nota assim é distinção entre abo e no. Não sei como, você? Pero, e até em certo maneira, experiência na também com minha mãe um vez na airport. A mim tem passaporte holandês. Yeah. Ok, que man, yeah, me senti importante que hasta mais e corsou, posso já tá em na mãe, me passaporta, me posso com. Mas chega assim aqui na airport, então a mim sempre considera um airport da entrada na um país. Esse tá é pro me comunicação entre um gente com o país, na airport. Agora me chega, o que me nota varoa, o bo, recebi-me com um braça, um sunti, um bombini, tudo é coisa e nota necessário. Pero, porta um bom tarde, nota era, você, então é maneira que me awardo mirar ora que me chega na airport, na bota mané, me não sa um insect of um cos que nota na casa, e horter nit bem. Me não sa, eta é um cos bobe estranho. You basically felt like you were not welcome in your own home. Assim na mês, assim na massim de mim mês. Então, um outro cos, é mês um dia, aí chega um vuelo para eu que é um de mim, um vuelo for de merca. Que man, yeah. American Airlines, então tá tinha drita, passou tudo ainda, aí chega para eu assim na, então não tava daqui para dois rei word outra. Que man, é gente na, é passageiro na que aí chega for de Holanda, então não que chega de merca. Pero, é coisa para assim na drug, é gente na tava de malbeis, menos na que me se grita, é passageiro na papiamento. Yeah, of course, você não está bendecido. Yeah, não está bendecido na corso de raia e oportunidade de sim. Quatro idiomas na escola. Que man, yeah, se uso de je, o papia nético rende. Você, esse aí, em vez de poner, me pensa, like, boque pa e gente na aqui tá cerca nós, ou bota trata na um forma pa na no being back nunca mais. Você, me não vou varoar nada outro como reação de na. With that being said, it's obvious why you feel like you're being attacked in your own country as well as not welcome. But how is the other side of the coin? Because as you mentioned, you are Dutch by passport, you are Dutch by nationality because you became naturalized as a Dutch citizen. So yeah. In this situation, how do Dutch people react when Antillean people come to their home country and become part of their society? Are they as kind and friendly as they are in the Antillean islands or are they a bit more open-minded? Yeah, tem uma maneira que o antiano não tawaru tratar aqui na Holanda. Esse tá me por vista tá feito basariba e a testemunha não de hopiende. A mim personalmente nunca me senti como awaru tratar outro pa sobra comida antiano, ok? Pero tem suficiente testemunha de ene que da vista, por exemplo, hora de busca um trabalho. Por de hora na mira e até antiano tá, anto bonota hai trabalho. Não te prefera portar de contratar gente de não nesse país, para mim, então diz para sobra, bota de antias, bota de antias, a chance. You are basically saying that there is still a big prejudice against the Netherlands and Tills in the Netherlands itself, being that both of them are Dutch by cognition and naturalization. Both of them speak the same language, both of them are born in the kingdom. But in tu razón, ese está lo que me debisando, sí. With this prejudice, do you feel like a second class citizen in the Netherlands? What me nota lúbida, que já tem gente, la cabeça de Holanda, que não trata gente outro, ou não está wakbo outro, não está juzgabo outro, passou, bo nota já aqui. Que, por exemplo, ora me vai visitar gente de outro, estado, me que trem, por exemplo, você me sali com holding, tique por tal maneira defensivo, style, para si é momento chega, que gente está banado-me na maneira que me nota raia, está nouda, você me tá clapa defender mim mesmo. Que man, eta disso holding pa proteger mim mesmo. Então, esse tampouco não tá bom. Então, eu vou perguntar pra tata se me dá sentir-me second class. Me tá. Esse tá feito, pero a mim tá roupi tranquilo. Me tá querer. Mas nem me avisa, onde que me vai sempre me tá vai estar estrangeiro. Pero, não alaga me sentir assim ainda. Que man, me tá roupi, tranquila que não é aquilo. I'm glad that you haven't experienced that by first hand. But on accountability, I think the Dutch people should definitely work on that a bit better. So going into the latest news and the latest developments in the world itself, how do you think the situation between Curaçao and the Netherlands is going with regard to the coronavirus? Because according to our research, the Netherlands is holding up help to Curaçao due to some political issues that they haven't really disclosed to the public. But how do you think this is affecting the people in Curaçao with regards to their economy and their livelihood? Yeah, okay. Yeah, lamentablemente, situation na Curaçao, eta echt hobby muile.
que fa sobre dor de corona, tem hobby desemprego, hobby ainda que da sindra bow, ainda que tá já não tá stands riba nas salários para não poder na nenhuma de come, e turista não por 30 a walki, não tá parte de reino que é um autônomo de reino, não tá varo certo, e o dança de Holanda com a nota beza tá ganha, o a família não opinião claro de vez em minister sa preciso que co é overin constante entre Holanda com Corso para sobre já é tá lógico que por de hora Corso a vida autônomo de reino tem certo implicação não tem certo dever não com Holanda sim com Corso anto tem certo coisa com a nomester mester hasi é tá com uma situação hopi difícil para sobre ela a cega na quando disse é protesta não tá tem protesta anto é maneira que já a mim tá com ela o arupone de é notícia na Holanda você Corso aqui da umbia mas é na de Corso aqui da maneta já gente salvaje não tá não por quando disse protestar de uma maneira pacífico qual é que ela não tá assina passou é tava tá um protesta pacífico pero já é coisa a sali for de man passou é gente não tá já não tá fada ora com um pueblo não tem de comer não tem empleo já não tá fada anto não tá busca uma maneira para hala atenção tem é artigo com minha lesa e não tava tá mostra nenhum tiki bom anto portanto não tá assim research genug para não porça preciso kiko a ye a laga passa pa a yega assina leu nada dispone wak e coisa que a passa tá tem vandalismo de punta não acende polícia de ou dona candela governo tem ordo na isla e não tá mostra bom. Wow, it's very tense situation. Seguro que sim. Yeah. How is the vibe that you get from the people that you know and that I'm basically your family and your friends that live in, still in Curaçao? What are they saying about this situation? What are exactly they feeling about being basically demonized? Okay, yeah, basta basari ba cos nang kumia tele di mi amigo nang no di mi familia de casa aqui. Mi amigo nang mi te kere tayena nang kuno awaru afecta directamente ku e corona. Pero ya bota tende timbes bota extende dos diferente cos. Tiene ta visa wak sin trabau minos aki kumitin ko asi. Awo ki aya escolar no bota bai kumisa. No tin sempa kumpra cos nang peyu nang. Pero desue botin otro ene ta visa na ya amiti mi trabau mi ta bon. Okay man nang asadi mantene e caso nang hopi abau o kuno tin mes. Pero ya minos a minota kere ture ene ta sufri gelei. It's a very hard situation. I don't think only for Curaçao but also for the rest of the Antilles and the rest of the world. So I do understand why people are mad and why people are protesting as well as are worried for their well-being and for the livelihood. With that said, is there something that you will change about your lovely island? Para mi te bisabu di corazón, no ting ni un cos ku ami lo que cambia di corso. Ting, sowieso siempre ting cos nan ku por mejorar, pero en el geheel, mi pone tur cos joon junto pa ami corso. Eta desarrollo na sumes un paso anto manera e desarrolla ta gis mas mio eta bira. What's the thing that you miss the most about Curaçao? E cominda sin duda ta e cos comita sin disu falta mas tanto. A mi te quereia e diferencia lota na Curaçao. Vos abota sazona e cominda otro. Do you generally cook yourself traditional dishes from Curaçao? Mi nota cucina e cena, mi te joan cucina cosna normal. Vos amane arroz, galinha, pero carne ta un cosco. Así na mija e chance mi te compra carne. Mira, sabes que conoce picanha? Ei, é coisa aí para mim, portanto, é coisa de mais dos que tem no mundo, mas é coisa não assim, não me te busca para mim compra, para mim cozinhar, então me te sazonena é maneira que me te costuma de comer na Corso. Você sabe, coisa não assim, é banana assá, esse é isso, isso, lega meu aqui com outro. Yeah, nada no también de mi mente, Woki, pero... Well, that sounds actually lovely. Well, Ashley, thank you so much for your time and also for being up so late. Right now, it's almost 6 a.m. in the Netherlands. Para mí, te pasa echt un placer. Mucha, mucha danki, pai. Tigni aquí nang ave para mí pora conversar un rato cubo. Ta, hopi, gezales. If you want to see more of these interviews with us, please follow us on YouTube channel, like, subscribe, and leave a comment. And also, follow Ashley on her Instagram page. It's going to be down below under her photo right now. Thank you again, Ashley. Un placer, Dushi. Bom, pasa un buen día, tarde, anoche, anto, te otro un beso. Bye bye. Ayo. You were frozen. I said, well, retarded. A ver.